Tenho muito respeito pelo vento sudoeste. Quem navega ou mora na costa sul e sudeste do Brasil sabe. Sudoeste chegando, tempo virando. Salve, gente! Tá um alerta aí de vento forte, né? Aqui na costa do Rio de São Paulo. E eu tô aqui pra dar um check ali no fundeamento, se tá tudo certo, enfim, se tá bem amarrado. Dá pra ver que o vento já tá forte. É isso. Valeu! Esse vento frio e úmido que percorre milhares de quilômetros desde a Antártida até aqui, traz junto algo de imponente. Cheguei aqui no barco, o vento tá forte já, ó. São 2 da tarde, a previsão é ele chegar no pico do vento das 6. E, bom, vamos ver a amarração ali da moita, de repente passar um outro cabo de segurança ali, pra deixar tudo preparado pra gente pegar essa porrada. Mas vai dar certo. No Rio de Janeiro, ele chega do oceano, carregando a frente fria e a chuva. Rasga a cidade balançando palmeiras, telhados, barcos e corações. Quando o Sudoca chega, é hora de conferir os cabos da poita, para ter certeza que o barco não vai se soltar e sair à deriva levado pelo sopro da natureza, por esse vento que já viu e passou pelas altas latitudes do sul. Preso aqui no fio, tá vendo? Direto agora aqui, ó, preso a boia na moita direto aqui no punho, sendo que antes disso também o cabo tá amarrado aqui no punho e ainda tem esse cabo aqui, que é um cabo de segurança amarrado também na boia da moita. Então, enfim, tem que arrebentar algumas coisas antes do barco sair à deriva. Mas é aquilo, a gente nunca sabe, né? E é bom reforçar. Confira os nós que prendem o barco e solta os nós que prendem as mágoas. Caiu uma água, hein? Sinto o sudoeste no rosto. Bom, agora são 5 em ponto. Parece que o pior já passou. Tá um pouco mais calmo. Agora o vento continua de sudoeste. Caiu uma chuva forte agora há pouco. Mas aparentemente as rajadas mais fortes deram uma amenizada. Vamos ver, né? Na previsão dizia que até ali umas 6 da tarde ia estar complicado. Talvez até um pouco depois disso, mas já são 5 e parece estar acalmando. Então é isso. Aparentemente está tudo mais tranquilo agora e segue o dia a dia embarcado. Vamos que vamos. Valeu, gente. Abraço.